Olá, amigos. Aqui é Artemisa Azevedo. Depois de alguns dias aí, estamos de volta com mais uma novela, né? Passamos alguns dias passando uns especiais de final de ano. Espero que vocês tenham gostado. E agora vamos trazer mais uma novela para vocês, aquelas antigas que vocês gostavam, né? Eu espero que vocês gostem, tá certo? Lembrando que o som não está muito legal, novela bastante antiga, né? Tive que fazer cortes, aquilo que eu já falei para vocês. Mesmo assim, eu espero que vocês gostem, tá bom? Vocês curtam bastante, deixem aí o seu like, deixem seus comentários. Vocês que gostaram, se inscrevam, e vocês que ainda não se inscreveram, não é? E digam para a gente o que que vocês estão achando. Tá bom? Como sempre, eu fico muito feliz que vocês estejam acompanhando o meu canal, estejam gostando. E que esse ano, né? Falando aí nesse novo ano, espero que esse ano seja realmente maravilhoso e de muitas coisas boas para a gente, né? Que melhore bastante, se Deus quiser. Então, vamos trazer aí para vocês a novela Amazônia. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Vamos trazer hoje o primeiro capítulo. Amazônia. Eu não queria que as coisas fossem assim, Edvaldo. Eu queria que meu pai me compreendesse, me ajudasse. Eu queria ser feliz com você. Agora eu não sei se conseguirei mais. É claro que vai conseguir, Amazônia. Olha, eu conheço um juiz na minha cidade, sabe? Ele é amigo de meu pai. Não se preocupe. Cosme e Edvaldo caminhavam até o ônibus quando viram seu acordo. Ele andava rapidamente em direção aos dois. Ai, meu Deus! Calma, Rosa, calma. Ele não vai fazer nada contra a gente. Eu não vou deixar. Antônio parou frente aos dois, triste. Eu já errei muito com você, minha filha. Não quero errar mais. Eu sou ignorante. Não sei o que é bom pra você. Não sei se estou acertando ou errando novamente. Mas eu quero que você seja feliz. Se você quiser casar, eu dou a permissão. Pai. Pai e filha se abraçaram emocionados. O casamento foi simples. Seja muito feliz, minha filha. Deus te proteja. Obrigada, mãe. Dê um abraço aqui no seu pai, Rosette. Pai, obrigada por tudo. Não vou esquecer de vocês. Se puder, mande notícias, filha. Eu mando, mãe, morar com seus pais, Edivaldo. Mas pra quê? Temos a nossa casinha aqui. Eu quero ir pra minha cidade, Rosa. Lá eu vou conseguir coisa melhor. Vai ser melhor pra gente. Tá bem. E eu quero que eles conheçam o nosso filho. Logo, eles estavam partindo. Depois de quase 2 anos de felicidade, estavam indo para um novo lugar, tentar uma nova vida. Esta é a Rosinha, mãe. Dona Amélia olhou Rosa de cima a baixo e Rosa tremeceu. Você casou, Edivaldo? É, mãe, tem 2 anos já e este é o Valdo, meu filho. E nem deu notícias para sua família? Mas agora eu voltei, mãe. Isso é que importa. E onde você vai ficar? Aqui? A casa é grande, tem lugar pra gente. Tudo bem, meu filho. Tem mesmo lugar pra todo mundo. Enquanto tirava as roupas da mala, Rosa pensava em tudo que estava acontecendo. Pra que vir pra cá? Estávamos tão bem tendo nosso cantinho. Agora vamos morar com uma porção de gente. Gente que parece não gostar de mim. Ai, Edvaldo, pra que você fez isso? Eu sinto que não vai dar certo. Eu sinto isso. Arrumou as coisas, amor? Tá arrumando. Tá triste, Rosa. Não gostou da minha família? Acho que eles é que não gostaram de mim, Edvaldo. Que isso, Rosinha? Eles te adoraram. Não fique triste. Ficaremos felizes aqui. Mas a gente já era feliz, Edvaldo. Não precisávamos de mais nada. Claro que precisávamos, Rosa. Eu quero subir na vida. Ter algo bem melhor. Lá eu não me acertei. Talvez por aqui, quem sabe me acerto. Já ouvi você dizer isso tantas vezes. E quando a gente parecia ir bem... Rosa, para de se preocupar, tá? Mas Edvaldo... Rosa... Tá bem. Pela primeira vez, Edvaldo falava duro com Rosa. Ela não estava acostumada a ser tratada daquela forma por ele, mas resolveu não dizer nada. Terminou de arrumar as roupas em silêncio. A noite chegou e Rosa ficou conhecendo os irmãos de Edvaldo. Eram 3, 2 moças e 1 rapaz. Edmar, Edna e Edinamara. Edna pareceu não gostar muito de Rosa. Poxa, Edvaldo, você, hein? Passa um tempão sem dar notícias e quando aparece, vem logo com mulher e filho. Quantos anos você tem, Rosa? 17.
E por acaso você trabalha? Trabalho em casa, fora, o Edivaldo não deixa. É, parece que ele mima muito você. Vive como se fosse rico, mas olha aqui, por aqui, as coisas não são assim não. Rosa pressentiu naquele momento que sua vida mudaria, mas não para melhor. Com um mês naquela casa, Rosa sentiu sua vida mudar radicalmente. Além de lhe tratarem muito mal, Edivaldo também estava mudando. Ele não conseguia ver as coisas que a própria família fazia com sua esposa e seu filho. Você vendeu a casa, Edivaldo? Mas a gente tinha comprado com tanto sacrifício. Eu precisava do dinheiro, Rosa. Eu tenho que ajudar aqui em casa. Afinal, meus pais não têm obrigação de nos sustentar. Mas o seu salário? Não está dando, poxa. E você disse que aqui seria melhor. Estamos começando, Rosa. Começando. Tenha paciência, tá? Edivaldo, eu preciso de dinheiro. Pelo menos para comprar um selo, para mandar uma carta para minha mãe. Um selo! Amanhã eu te dou, Rosa. Hoje eu não tenho. Nem cartas para sua mãe Rosa podia mais mandar. Sofria em silêncio, sem ter com quem desabafar. Sua vida agora era um inferno. Pois, Edivaldo, você bem que devia deixar sua mulher trabalhar. Assim, ela ajudava com alguma coisa nessa casa. Mas eu ajudo, não com dinheiro, mas com o meu trabalho. Lavo, passo, cozinho. Ora, Rosa, o que você está querendo dizer? Que a gente está fazendo você de empregada, é? Estou dizendo que... Ó, você é uma mal agradecida. Nós sustentamos vocês e ainda recebemos isso pela cara. Não foi isso que eu falei. Não discuta, Rosa. Mas eu fiz mal. Não discuta. Rosa levantou-se magoada e foi trancar-se em seu quarto. Era tarde da noite quando Edivaldo entrou no quarto. Estava muito sério. Preciso falar com você. Precisamos acabar com isso. Também acho. Você tem que dar um jeito, Edivaldo. Ao invés de melhorar, nós pioramos. Tudo bem. Eu decidi ir embora. Eu ouvi falar que em Serra Pelada está dando muito ouro e... Mas em Serra Pelada eu não posso ir. É um garimpo que só para homem. E você não vai mesmo. Eu vou só. Só? É. E eu? E nosso filho? Como nós ficaremos? Onde? Aqui mesmo, Rosa. Você vai ficar aqui com a minha família. Aqui, Edivaldo? Sozinha? Na sua família? E por que o susto? Parece até que eu estou falando de coisa do outro mundo. Está. Olha, Rosa, eu tenho que fazer alguma coisa. Lá, eu tenho certeza que vou borrar. Tenho certeza que vou ganhar dinheiro. Não, Edivaldo, eu vou com você para onde você quiser. Mas não me deixe aqui sozinha. Assim eu não fico. Deixe de bobagem, Rosa. Você vai ficar sem. Não faça isso comigo, Edivaldo. Eu só preciso que você sempre quis, mas... E vai fazer de novo, tá? Vai ficar aqui enquanto vamos arrumar a nossa vida, Rosa. 2 dias depois, Edivaldo despedia-se feliz dos familiares, enquanto Rosa chorava num canto. Depois de se despedir de todos, ele se aproximou dela. Olha, para com isso, mulher. Para com isso, vai. Deixa de bobagem. Me dá um abraço. Olha, eu já vou. Adeus, Rosa. Amazônia, novela de Artemisa Azevedo. Neste capítulo, Palete Nunes como Rosa, Carlos Moreira no papel de Edivaldo, Aparecida Junqueira como Maria, Edson Nery no papel de Antônio, Joana Dark como Amélia, Francisco Carlos no papel do pai de Edivaldo, Cleide Amorim como Edna, Lúcia Vives no papel de Dinamara, narração Maurício Pares. Trabalhos técnicos Aldair Spader. Sonoplastia William Schmar. Produção, direção e apresentação Artemisa Azevedo.